Vaquinha! Oi, meus amores, boa noite, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vou estar iniciando para vocês um vídeo aqui da nossa noite. Vou estar fazendo janta, vou fazer uma panqueca e vou dividir com vocês como é que eu faço. Como vocês já sabem, Agora vai! Estamos tendo vídeo toda semana. Não, toda semana, meu Deus, quem dera eu conseguir fazer vídeo toda semana, todos os dias. Mas estamos tendo vídeo todos os dias essa semana. Então conto muito com a ajuda de vocês nos comentários, tá bom? Qual que é a sua? Que feio! Tô gravando, ó. Tá tudo bem. Não, tá bom. Para, filha. A mãe tá tentando fazer a introdução do vídeo. Vai assim mesmo, gente. Vou continuar. Vou estar gravando aqui pra vocês. Cláudio passou no mercado. Pera aí, gente. Eu vou dar um jeito aqui na criança. Pera aí. Pronto. Conversei aqui com ele. Ficou bravo, mas ficou quieto. Já convido vocês a deixarem o like aqui. É, gente, é assim, ó, vida realzão mesmo. Criança fazendo birra. É assim, vocês estão ligados. Quem tem criança em casa sabe como é que é. Vou mostrar aqui pra vocês o que Cláudio comprou no mercado. Foram pouquinhas coisas, ó. Já tá a carninha aqui descongelando pra fazer a panqueca. Já convido vocês a deixarem um like, se inscreverem no nosso canal e me seguir nas redes sociais lá no Instagram. Que eu sempre converso com vocês lá, interajo por lá. Mostro as coisas primeiro lá no Instagram, que é mais fácil do que até aqui mesmo no YouTube, tá bom, gente? Então, bora lá pro vídeo, conto com vocês nos comentários. Deixe bastante comentário que vocês estão achando dos vídeos todos os dias dessa semana. E me deixe sugestões de vídeo também, gente. Por favor, coisas que sejam fáceis de gravar agora na quarentena, tá? Por favor. E é isso, meus amores. Um super beijo. E vamos lá pro vídeo. Eu vou lavar essas coisas aqui, higienizar, pra poder guardar, né, querida? Então, vamos lá. Ó, vou mostrar aqui pra vocês o que Cláudio pegou. Pegou um desinfetante, que o daqui de casa já tá pela metade. Pegamos um sabão de coco pra lavar as roupas do Biel. Eu só uso sabão de coco na roupa do Biel, não uso amaciante, não uso nada, tá? Eu gosto do Ola, mas eu acho que não tinha no mercado. Mas esse aqui também é muito bom, mas o Ola é bem cheiroso, não precisa... Nossa, parece que é um amaciante, de tão cheiroso que é. Só que ele é um pouco mais caro também. Peguei esse... É amaciante da IP, gente, super recomendo pra vocês, principalmente esse daqui, ó, é muito cheiroso, gente, sério, muito cheiroso mesmo, nossa, a roupa fica com cheiro por muito tempo. Pegamos duas cabeças de alho, porque o alho tá muito caro, olha isso, duas cabecinhas de alho desse tamanho deu R$ 2. Pegamos batatas, cenouras, pedi pro Cláudio trazer tomate, mas não tinha tomate lá, tava muito feio. Então eu falei, nem traz, né, porque tomate já tá caro, ainda pegar feio, deixa quieto. Peguei abóbora, cebola tá bem bonita, ó. Pegamos esse repolhão, gente, olha o tamanho desse repolho e olha o preço, que baratinho, quase o tamanho da minha cabeça, muito grande, olha só. Peguei também esse sabão da Brilhante, eu gosto muito da Brilhante, principalmente o líquido, mas lá não tem, eu só acho no açaí o líquido dele. E peguei, pedi pro Cláudio fazer coentro. E ovos, né, gente? Não podemos ficar sem ovos, né, bebê? Vou higienizar tudo isso daqui e vou mostrando pra vocês, tá bom? Vou pegar meu tripé lá, que é mais fácil. Gente, essas coisas aqui eu vou lavar com água e sabão. Isso daqui também vou ter que passar paninho só com álcool, porque é plástico, não tem como lavar. Também o repolho, vou passar um pano com álcool. Agora o resto dos legumes eu vou lavar, isso aqui eu já vou pôr no pote. Ó, eu ponho na mão assim mesmo e passo, pra não ter que pôr minha bucha. Tá vendo, ó? E aqui automaticamente vai sair a etiqueta, ó, porque é de papel. Ó, faço sabão assim, ó, e lavo. Já vou até arrancar, ó, que vai sair de qualquer jeito mesmo. Nossa, Troy, esse carro sai rápido demais. Eu não sei se você está com um acidente.
Ó, gente, aqui tem um pouco de álcool 70, ó, só que esse é líquido. Aí eu vou passar com papel toalha mesmo, aqui nesse repolho e nessa abóbora, né? Ó. Meninas, já coloquei um pouco de óleo. Deixa eu ligar a panela para ir esquentando. Já vou jogar aqui o alho. Cozinhou bem aqui a carne já. Agora eu vou colocar um pouco de molho. Que não pode ficar muito aguado, né? Porque ela vai dentro da panqueca. Só um pouquinho. Porque o restante eu vou usar pra jogar em cima. Vou ralar o queijo aqui agora também. Vou deixar cozinhar mais um pouquinho. Já separei aqui as coisas que eu vou usar na minha salada de maionese. Que eu gosto de pôr milho, cheiro verde ou coentro e cebola. Meu ovo tá quase começando a ferver. Vou finalizar aqui pra gente começar a fazer a massa. Gente, é muito simples essa panqueca. Fica tão gostosa. Nossa, é muito bom. Meninas, vou mostrar aqui pra vocês que a gente vai usar pra fazer a massa da nossa panqueca. Já finalizei aqui a carninha, joguei um pouquinho de cheiro verde, o ovinho também já tá cozido, já vou tirar daqui, pôr na água gelada, pra a casca sair mais fácil. Minha panela acabou de desarmar aqui, ó, aquecer, já vou tirar daqui os legumes e pôr na geladeira pra gelar, porque maionese quente ninguém merece. Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês primeiro, ó. A gente vai usar uma xícara e meia de farinha de trigo, uma xícara e meia de leite, dois ovos, sal e 4 colheres de óleo. Você também pode pôr queijo ralado. Eu vou ver se eu ponho um pouquinho de queijo na massa. E cebola. Eu não vou pôr cebola, só vou pôr isso aqui mesmo e um pouco de queijo, que eu já até ralei aqui, ó. Nosso queijinho. E é isso. Deixa eu tirar aqui minhas verduras primeiro, aí eu venho mostrar pra vocês batendo a massa. Vamos começar a bater a massa. Eu sempre bato os líquidos primeiro. Então eu vou colocar... Deixa eu passar uma água no meu liquidificador, por mais que esteja limpo, é mania. Eu sempre passo água em tudo antes de eu usar. Eu vou pôr o leite. Agora os dois ovos. E as 4 colheres de óleo. Vou bater. Agora eu vou... Ui, quase que eu derrubo a farinha. Eu vou colocando... Deixo batendo e vou colocando a farinha aos poucos. Não jogo tudo de uma vez, não. Aí coloco um pouco de sal e um pouco de queijo, tá bom?
Mas agora a gente vai começar a fritar, fazer as panquecas, né? Já coloquei aqui, ó, a minha frigideira pra esquentar. Se vocês tiverem uma frigideira assim, que é bem baixinha, essa aqui é de panqueca mesmo, tá? Já tá até veinha, de tanto que eu uso. Ela é de panqueca mesmo. Aí uma espátula ajuda bastante. Dá uma aquecida na frigideira. Eu já deixo essa negocinho aqui, ó, pra mim já ir colocando elas. Tá conseguindo ver? Pera aí. Aí. Aí aqui com liquidificador mesmo, assim, no copo, ó, eu jogo um pouco. Aí eu arrumo ela assim na frigideira, ó. A primeira minha sempre dá errado. Vamos ver se dessa vez vai dar certo. Quando ela estiver boa, ela vai começar a fazer uns furinhos. Eu vou mostrar pra vocês. Elas vão começando a dar um furinho assim no meio, quer dizer que elas já estão boas pra virar. Pera aí que eu já volto pra mostrar. Aqui, ó, meninas, ela começou a dar uns furinhos, ó. Eu vou tentar virar, vamos ver se não queimou. A primeira sempre dá errado. Ó, quase ficou bem moreninha. É pra ficar, não é pra ficar tão morena assim, ó. Essa deu uma queimada, essa aqui eu já não vou usar. Ali, depois eu divido e dou pros cachorros, porque eles gostam, tadinho. E uma vez ou outra não faz mal, não. Então essa daqui já não deu certo, tá vendo, ó? A primeira minha sempre queima, não adianta, gente. É de lei. Porque ela é rápida pra ficar pronta, é muito rápido. Eu vou pôr ela aqui no pratinho e essa eu vou dar pros cachorros. Vamos fazer de novo, ó. Agora vai. E quanto mais fininha elas ficar, mais gostosa e melhor pra virar fica. Ó. Aqui as panquecas, meninas. Agora é só rechear. Elas ficou bem fininhas, que até algumas deu uma trincadinha, mas não tem problema. Ó, eu vou colocar um pouco de queijo, que eu acho que eu vou ter que ralar mais, que eu acho que eu ralei pouco. Ó. E agora é só ir montando, gente. Ó, coloca e tenta enrolar, ó, bem enroladinho. Aí já vou passando pra forma. Who knows why it's gotta be this way? We say nothing more than we need. Meninas, sobrou um pouquinho de carne moída. Aí eu já aproveitei e fiz um molhinho, ó. Já coloquei o forno pra aquecer. E agora eu vou jogar assim nelas, ó. E ralei já mais um pouquinho de queijo. Vou jogar aqui por cima e vou pôr só pra dar uma derretida no queijo, né? Tanto no queijo que tá dentro, quanto no queijinho que tá do lado aqui de fora. Pra dar uma gratinada, porque eu já tô morrendo de fome. Já é quase 9 horas, já passou do horário da janta dele. Temperar agora a maionese, porque tá todo mundo com fome aqui. Ó, vou cortar o ovo. Vou cortar aqui o ovo. Você tá com fome também? Parece ter em todas as ruas da cidade. Você vai jantar tudo? Não.
Meninas, já arrumei aqui, ó, a janta do Biel, suquinho de manga com maracujá. Aqui eu fiz a panqueca pra ele, feijão, arroz e beterraba, porque eu não dou salada de maionese pra ele, não. Panqueca tá aqui, feijão tá aqui se Cláudio quiser. Agora eu vou dar janta pra ele, daqui a pouco eu venho finalizar o vídeo com vocês, tá bom? Vim só pra finalizar o vídeo com vocês, porque às vezes eu esqueço de fazer a finalização. A gente já comeu, acabou. A gente comeu todas as panquecas, eu fiz 6. Sério, não sobrou nenhuma. Ficou muito bom, faça na casa de vocês e me mande mensagem se vocês gostaram, tá bom? Um super beijo, meus amores, e até amanhã, hein? Vídeo amanhã no canal.